Então, item 6, processo 48.500, 27.98, 2012 e 61. Resultado da audiência pública número 65 de 2012, instituída com vistas a acolher subsídios à proposta de resolução normativa que modifica a abrangência na aplicação do fator de potência para faturamento de excedentes de reativos de unidades consumidoras. Diretor relator, doutor Romeu Donizete Rufino, informo que há pedido de sustentação oral. Eu não me lembro se eu pedi para a área uma apresentação técnica, pedimos. Agenda regulatória indicativa para o BN 2012-2013 previu a realização da audiência da atividade de avaliar a consolidação da conceituação do fator de potência e analisar eventuais modificações na regulamentação vigente. Assim, foi realizado no período de 31 de agosto a 31 de outubro de 2012, com sessão presencial em 25 de outubro, a audiência pública 65/2012, com o objetivo de receber contribuições visando aprimorar a regulamentação acerca do fator de potência da cobrança do excedente reativo no Brasil. Em 20 de junho de 2013, a SRD apresentou, por meio de nota técnica, a análise das 87 contribuições recebidas, enviadas por 22 interessados, incluindo distribuidoras, consumidores, estudiosos, fabricantes de medidor e órgãos governamentais. É o relatório. Eu acho melhor, então, que faça a apresentação técnica, na sequência, sustentação oral. Bom, aqui a gente preparou uma apresentação técnica bem curtinha, só para mostrar rapidamente os principais pontos que foram apresentados na audiência e as modificações que foram propostas depois da audiência. Foi uma audiência muito rica, teve bastante contribuição interessante e muitas das coisas foram modificadas em virtude das contribuições que a gente recebeu. Eu nunca consigo passar isso aqui. Só pedir. Aí, as modificações propostas foram essas daqui. Primeiro, era proibir a cobrança do excedente de reativos para o B1, que são os residenciais de baixa tensão. Essa cobrança atualmente é facultativa, e ela é facultativa para todos do grupo B. Para o B2 também, para os rurais, para os comerciais industriais, que são B3, as demais classes também é facultativa, e para o B4 também. E aí a ideia era proibir essa cobrança dos residenciais. A outra proposta foi detalhar mais a definição de fator de potência, que está na norma hoje. Esses detalhes seriam no sentido de não considerar distorções harmônicas. Isso era muito importante, principalmente para baixa tensão, porque as distorções harmônicas são grandes, e aí a ideia era de separar uma coisa da outra. E o terceiro ponto que foi proposto seria de uniformizar os limites de fator de potência entre consumidores em DIT e em distribuidora, porque a gente achava que estava tendo um sombreamento entre o que os procedimentos de rede determinavam, em termos de limites para os consumidores entre 69 e 230, que daí ele dava um limite de 0,95, enquanto que a 414 dava um limite de 0,92 para esses mesmos consumidores. Você passa um, por favor? Aí, obrigado. Aí, com relação a essa primeira proposta, que foi de proibir a cobrança do B1, dos residenciais, depois das contribuições, a proposta, depois da audiência pública, foi de excluir a cobrança de todo o grupo B. Isso basicamente porque as contribuições foram no sentido de que a maioria dos argumentos que a gente levantou para não cobrar do B1 valiam também para os outros. E aqui tem uma lista desses e de outros que foram apresentados. Um deles é esse do fato da cobrança ser facultativa. Isso foi levantado pelo Ministério da Fazenda numa contribuição deles, é que isso prejudicaria a isonomia no atendimento aos consumidores e a defesa da concorrência também. Então não era legal que fosse uma cobrança facultativa e que coubesse a distribuidora escolher de quem ela queria cobrar e de quem ela não queria cobrar o excedente de reativos.
E um outro ponto muito importante foi esse que os equipamentos eletrônicos não têm informações suficientes para que os consumidores possam arrumar o seu próprio fator de potência ou possam comprar equipamentos com fator de potência elevado. Hoje em dia, quando o consumidor vai comprar uma lâmpada, uma geladeira, qualquer um desses equipamentos, ele não sabe nem qual é o fator de potência. Então, se ele estiver sendo cobrado por um baixo fator de potência, ele não sabe nem por que ele está sendo cobrado pelo baixo fator de potência. Ele não sabe quais equipamentos ele deveria trocar, ele não sabe como fazer a devida correção do fator de potência. E aqui tem um ponto importante, que é esse da correção do fator de potência junto às cargas. Na maioria das vezes é melhor corrigir mesmo junto às cargas. Em alguns casos pode ser que não seja mais efetivo corrigir junto às cargas, porque as próprias cargas podem se anular, uma tendo fator de potência indutivo, outro capacitivo. Então, se as cargas forem bem diferentes, talvez não seja a melhor prática. Mas se for, uma das coisas que a ANEEL tem trabalhado é no sentido de que essa correção seja feita pelos próprios equipamentos. E daí a ANEEL já iniciou discussões com o Inmetro e com o Procel para tentar estabelecer normas que façam com que esses equipamentos tenham um fator de potência mais elevado. E aí, um dos princípios que a gente partiu foi que esses consumidores são hipossuficientes, nesse sentido que a gente acabou de dizer. Eles não sabem nem o que é fator de potência, nem o que é uma cobrança de excedente de reativos, muito menos como corrigir isso. E daí, se ele fosse corrigir, ele não saberia quais equipamentos trocar, e se ele precisasse instalar bancos de capacitores, para esse tipo de consumidor, como a carga é muito variável, não bastava nem ser um banco de capacitor fixo. Ia ter que ser algum banco de capacitor dinâmico, variar junto com a carga. E além disso, ia ter que considerar as distorções harmônicas que estão presentes na baixa tensão, que são muito altas. E essas distorções influenciariam tanto no dimensionamento desse banco, como no cálculo do fator de potência. E aí tem um ponto importante aqui, que a gente destacou na audiência pública, que foi com relação às responsabilidades. Um dos motivos pelos quais a distorção harmônica estava querendo ser... A gente queria que a distorção harmônica fosse... separado o fator de potência, é por causa da atribuição de responsabilidades, que não é trivial dizer quem é o responsável por aquela distorção na tensão a que o consumidor está submetido. Se foi ele que causou por causa de uma corrente que ele puxou, ou se foi a tensão de fornecimento dele. E daí o fator de potência poderia ser diminuído em função das distorções harmônicas. Então, nesse caso, o consumidor ainda seria penalizado por algo que nem é de responsabilidade dele. Então, foram esses basicamente os motivos que levaram a gente a excluir a cobrança do B1 e depois também de todos os outros. E aí a gente passaria para o outro ponto que está bem ligado com esse das distorções harmônicas. Você passa, por favor, para o próximo. Obrigado. É slide que seria de detalhar a definição do fator de potência. A gente falou, não, então vamos detalhar essa definição para dizer, olha, não pode cobrar distorção. O fator de potência com distorção. Aí teve muitas contribuições contrárias a isso, principalmente por esse primeiro motivo que está aqui, por causa dos impactos nos medidores instalados. Porque hoje o Inmetro certifica esses medidores com base na definição que tem hoje, que não é detalhado o suficiente para dizer se considera ou não a distorção. Se a gente dissesse que não tem que considerar, todos os medidores que estão atualmente instalados não estariam prontos para serem faturados nessa nova definição, inclusive os do grupo A. Só que esse problema é muito associado à baixa tensão, que é onde tem distorção harmônica. Inclusive, na nota técnica que a gente fez, apresentou alguns estudos dos impactos que causaria, e todos esses eram para baixa tensão, onde a distorção é maior. Se a proposta anterior, que é de não deixar cobrar de nenhum do grupo B, for para frente, não precisa nem atacar mais esse ponto. Então, a gente mata dois coelhos com uma paulada só, né? Que não precisa de alterar essa definição e mantém a definição atual. E aí, o outro ponto que a gente queria destacar é que houve muitas contribuições mesmo por parte das distribuidoras, consumidores e tal, no sentido de manter a definição atual, de não detalhar por hora a definição do fator de potência. A gente acha que realmente é prudente não detalhar. Você passa para o terceiro, por favor? E aí esse foi o último ponto, que era a proposta seria de uniformizar os limites do fator de potência para esses consumidores entre 69 e 230. E que tinha 0,95 nos procedimentos de rede, 0,92 na 414. A gente chegou à conclusão de que o que determina o limite é o contrato que ele assina. E o consumidor, tanto em DIT quanto em distribuidora, assina CUS e, portanto, ele tem que seguir o limite 0,92 que está na 414. E daí, só para ficar isso mais claro, vai ser feita uma modificação nos procedimentos de rede, que vão estar em revisão, a SRT deve propor essa revisão logo, e daí vai ter uma modificaçãozinha lá no sentido de deixar claro que esses limites 0,95 que estão lá nos procedimentos de rede só se aplicam aos consumidores que assinam CUST. E aí você passa para o último slide, por favor. Obrigado.
Aqui é só um resumo do que a gente fez, do que estava antes e depois. E aí, o primeiro, o que estava antes era proibir a cobrança do B1, que são os residenciais, e aí depois, você passa, por favor? Obrigado. É proibir de todo o B, aí o segundo, que era para detalhar a definição, a gente está propondo agora manter, você passa, por favor? E o terceiro, pode também passar, por favor, que era uniformizar, a gente está propondo que os limites são os mesmos da 414 para esses consumidores em DIT, e daí vai ter só depois uma modificaçãozinha nos procedimentos de rede para mostrar que eles não se aplicam. Era basicamente isso que a gente ia para apresentar. Obrigado. Sustentação não tem. Tem. Sustentação oral será feita pelo Dr. José Gabino dos Santos, representante da ABRAD. O que eu gostaria de colocar aqui é apenas um ponto, ou seja, como já foi apresentado pelo Daniel, já houve uma grande evolução na proposta inicial que foi colocada em audiência, mas tem um ponto ainda que tem preocupado as empresas. Né? E eu gostaria de reforçar alguns pontos que ele também já disse, mas enfim. Ou seja, a correção do fator de potência, ela deve ser feita através da CAE, que é uma maneira mais eficiente de se fazê-lo. Né? Evidentemente que pode ser feito também, ou seja, junto à rede, embora isso acaba diluindo esse custo para consumidores que não são os responsáveis por essa alocação. As questões colocadas também com relação à questão da medição, ou seja, embora existam dúvidas aí em função da influência de harmônicos e tudo mais, na verdade muitos países praticam a medição do reativo de unidades atendidas em baixa tensão. O que a gente observa é que, embora não exista uniformidade entre as distribuidoras, ou seja, até pelo fato de ser facultativa essa cobrança, né, as empresas, via de regra, buscam fazer essa cobrança naquelas unidades onde você tem cargas que podem gerar, demandar mais a quantidade de reativo. Né? São basicamente instalações comerciais, industriais, né, onde você tem cargas, motores, enfim, que acabam gerando uma demanda maior. Né? Normalmente, as unidades também são unidades com a maior demanda, o maior consumo de energia. Né? Diante disso, ou seja, a sugestão que a gente está trazendo aqui, ou seja, é que fazer a correção, a cobrança do consumidor que está, digamos assim, demandando o maior uso do reativo, é uma maneira mais eficiente de você fazer, é uma maneira mais justa. Né? E a sugestão que a gente traria é de manter aquela proposta que estava inicialmente na audiência pública, seria manter a cobrança do grupo B1 apenas do residencial, pelos motivos já expostos aqui pela SRD, e que a cobrança pudesse ser continuada para as outras classes, até que o assunto possa ser aprofundado. Né? Como eu disse, como é facultativo, não existe homogeneidade dos critérios entre as distribuidoras, mas a área poderia continuar os estudos a respeito, tentando estabelecer critérios mais objetivos para evitar aí qualquer reclamação de falta de isonomia. Né? Como existe em outros países, definindo, por exemplo, um porte da classe, o tipo de cargas que são usadas na unidade consumidora. É esse o pleito, então. Obrigado. Procuradoria. Procuradoria examinou essa minuta de resolução sobre aspectos de legalidade. Se encontra no âmbito da competência da ANEEL, do artigo 3º, inciso 19, precedida de audiência pública, força do artigo 4º, parágrafo 3º, e está, portanto, em condições de ser deliberada pela diretoria. O Daniel falou que poucos consumidores saberiam e tem pouca informação do equipamento, eu diria que eu acho quase nenhum sabe o que é isso. Né? Consumidor da classe residencial, principalmente, seria um exagero pretender que ele pudesse corrigir isso. Bem, a proposta submetida à audiência pública abrangeu três aspectos, que foi bem detalhado numa brilhante apresentação técnica feita pelo Daniel. Que é a exclusão da cobrança por baixo fator de potência para unidades consumidoras do subgrupo B1. Ele explicou isso bem na apresentação técnica, vou passar aqui rapidamente. Então, a proibição da cobrança por baixo fator de potência para unidades consumidoras residenciais, no subgrupo B1, foi proposta em decorrência da hipossuficiência desse tipo de usuário. O conceito de fator de potência não é comumente disseminado para o consumidor residencial típico e também não é
uma variável normalmente conhecida quanto da compra de eletrodomésticos, que foi bem comentado. Assim, mesmo que seja faturado pelo baixo fator de potência de sua instalação, é improvável que o consumidor tenha condições de providenciar a solução do problema, que pode ser cara e complexa. Por conseguinte, essa cobrança não atinge o seu objetivo principal, que é o de estimular a manutenção do bom fator de potência na rede. Entre as contribuições recebidas, algumas distribuidoras mostraram-se contra tal proposta, basicamente porque a falta de controle sobre o fator de potência das unidades residenciais poderia provocar efeitos nocivos à qualidade da energia e piora das condições operativas da rede. Conforme observou a SRD, não há dados que permitam inferir que a perpetuação da atual da não medição do fator de potência provocará os efeitos perniciosos apontados. Nesse sentido, não se encontram relatos de que a falta de cobrança de reativos tenha causado a piora na qualidade da energia elétrica, que em diversos países em que a cobrança não é permitida para baixas potências ou para consumidores residenciais. Portanto, a mera suposição de piora na qualidade da energia não justifica permitir a cobrança por baixo fator de potência de unidades residenciais. Das contribuições recebidas, concluiu-se ainda que não só o usuário médio do subgrupo B1, mas o de todo o grupo B, não tem conhecimento acerca do fator de potência e também não dispõe de métodos para corrigi-lo. Desse modo, é possível considerar que, para todo o grupo B, a cobrança por consumo reativo excedente não atinge o objetivo principal de estimular a manutenção de um bom fator de potência. Adicionalmente, deve-se ter em mente que a solução para um alto índice de consumo de reativo não é simples para o grupo B. Na atual situação, em que o conceito de fator de potência não é disseminado, nem é uma variável normalmente conhecida na aquisição de eletrodomésticos, resta ao usuário valer-se da instalação de capacitores para tentar corrigir o fator de potência. O Daniel explicou que isso não é uma alternativa, vamos dizer assim, razoável. Tal complexa é a solução que nem isso garante a efetiva correção em função das componentes harmônicas de caráter dinâmico dessas cargas, uma vez que há risco de tornar o fator de potência capacitivo, o que também é danoso ao sistema elétrico. Logo, não parece razoável incentivar o uso do banco de capacitores por pequenos consumidores para a correção do seu fator de potência individual, sendo mais racional que a distribuidora o faça de forma coletiva. As distribuidoras manifestaram ainda o temor de que a ausência da cobrança, considerada como ferramenta que poderia estimular o consumidor a controlar o fator de potência, possa provocar um aumento no consumo de reativo pelos eletrodomésticos, no médio ou longo prazo. Mas, uma vez que os fabricantes podem se sentir desestimulados a construir equipamento de alto fator de potência, já que isso aumentaria o custo final do produto sem nenhum benefício direto ao usuário. Nesse sentido, ressalto que a ANEEL iniciou discussões com o Inmetro e o Procel sobre a viabilidade e a racionalidade de submeter os equipamentos comercializados no Brasil a um controle de consumo de reativos. A ideia, ainda incipiente, consiste em controlar o consumo de energia reativa nos principais eletrodomésticos utilizados em consumidores do grupo B no ato de sua fabricação. Portanto, tendo em vista que a cobrança por consumo reativo excedente apenas penaliza o consumidor do grupo B,
sem efetivamente estimulá-lo a manter um bom fator de potência, proponho que tal cobrança não possa ser realizada para esses usuários. Adicionalmente, no período em que a minuta de resolução foi disponibilizada no site da agência, na internet, houve contribuição no sentido de deixar claro se seria mantida a cobrança de excedente reativo para o consumidor do Grupo A, que optaram por serem faturados em tarifa do Grupo B. Por entender pertinente as observações nesse sentido, realizei pequenas modificações no texto da resolução, de modo que todos os consumidores do Grupo A, inclusive aqueles que optaram pelo faturamento com tarifa do Grupo B, continuassem sendo faturados pelo excedente reativo. Isso aqui é porque nós disponibilizamos essa resolução há uns 15 dias aí na página da ANEEL, e sobre essa versão já incorporamos esse aperfeiçoamento que eu mencionei. Definição de fator de potência de deslocamento. Foi a proposta na audiência pública em questão a atualização da definição de fator de potência para fins de faturamento consumo excessivo de energia reativa, uma vez que em ambientes em que as formas de onda da corrente que circula no sistema ou da tensão fornecida possuem componentes harmônicos, a medição da energia reativa pode sofrer variação significativa, dependendo do método de medição utilizado. Entretanto, essa discussão perde sua relevância nesse momento, dada a proposta de se impedir a cobrança por baixo fator de potência para todo o Grupo B. Tal situação decorre do fato de que a distorção harmônica na alta tensão é menos perceptível do que das tensões secundárias de distribuição. Esse aspecto é reforçado pelo fato de que as correntes relacionadas aos equipamentos de unidade consumidoras de alta tensão possuem, em geral, componentes harmônicas de menor magnitude. Assim sendo, tanto a tensão quanto a corrente apresentam menores níveis de distorção harmônica na alta tensão, o que leva a diferenças menos significativas na medição da potência reativa. Dessa forma, não se vê, nesse momento, necessidade de estabelecer uma definição mais detalhada do fator de potência a ser faturado na alta tensão. Outro aspecto com relação à uniformização do fator de potência de referência. A minuta de resolução submetida à audiência pública propôs uniformizar o fator de potência de referência aplicável à unidade consumidora conectada em tensão entre 69 e 230 kV. Tal proposta surgiu da constatação de que a Resolução Normativa 414/2010 explicita um limite de 0,92 para esse nível de tensão, enquanto o item 9 do submódulo 3.6 do procedimento de rede apresenta o valor de 0,95. Dessa forma, buscava-se a unidades consumidoras conectadas em um mesmo nível de tensão estivessem submetidas aos mesmos critérios de consumo de energia reativa excedente. Contudo, uma análise conjunta de diversos dispositivos regulamentares permitiu um melhor entendimento da questão sobre a perspectiva do tipo de contratos assinados pelos consumidores. Nesse sentido, a Resolução Normativa 414 deve ser observada quando o acesso de unidades consumidoras ao sistema de distribuição. Em seu artigo 96, a norma dispõe, que aí está transcrito o que estabelece a norma, que diz que o fator de potência de referência é igual a 0,92. Os consumidores conectados em demais instalações de transmissão, considerados no âmbito de distribuição, devem celebrar contrato de uso do sistema de distribuição. Portanto, do mesmo modo que os usuários conectados em instalações de propriedade distribuidora, os consumidores conectados em DIT assinam CUSD e, por isso, submetem-se ao fator de potência de referência 0,92. Já usuários da carga conectados à rede básica,
ou ao barramento de transformadores de fronteira que celebram contrato de uso do sistema de transmissão, devem manter o fator de potência entre 0,95 indutivo a 1 por força do item 9.3 do submodo 3.6 do procedimento de rede. Assim, a regulamentação atual estabelece que o fator de potência de referência deve ser adotado em função do tipo de contrato de uso, CUSE ou CUSTE, que o consumidor celebra e não pela propriedade das instalações às quais se conecta. O tipo de contrato de uso também é importante para determinar o tratamento aplicável ao consumidor em relação a outros aspectos, tais como o faturamento de encargo de uso, a tarifa de uso aplicável e a regra para cobrança por ultrapassagens de montante de uso contratado. Portanto, a uniformização que se buscava com a proposta submetida à audiência pública já existe, bastando apenas que seja colocado de forma mais clara que o tipo de contrato de uso celebrado determina o fator de potência de referência a ser observado. Isso será realizado pelo aprimoramento da relação do item 9 do submodo 3.6 do procedimento de rede, dispondo que os limites lá expressos devem ser observados apenas pelos usuários que celebrarem CUSTE. Essa inclusão decorrerá no âmbito da revisão de 2013 dos procedimentos de rede que foi mencionado pelo Daniel. Então, passo ao dispositivo do exposto e do que consta do processo. Voto pela aprovação de resolução normativa, conforme minuta anexa, que modifica a abrangência da aplicação do fator de potência para faturamento do excedente reativo de unidades consumidoras, excluindo a possibilidade desse tipo de cobrança a todos os consumidores do grupo B. O dispositivo em discussão. Em votação. Desculpa. Pois não, Adival. Acho que foi pode parecer um retrocesso que foi feito pela SRD, mas não, acho que de qualquer forma é um avanço. No fundo, vocês fizeram uma mitigou o tanto que teria de modernização em incluir a penalidade pelo baixo fator de potência, inclusive para os consumidores residenciais. Mas é como o Daniel apresentou, talvez o custo não compensasse o benefício. O consumidor de baixa tensão, nos países, se for comparar até hoje aqui, os países desenvolvidos que utilizam, se eu pegar os países da OCDE, menos da metade utiliza, cobra. Quem cobra já não cobra mais nem penalidade por baixo fator de potência, já é uma tarifa por energia reativa, que eu acho que deve ser o avanço que a gente deve prosseguir daqui mais um tempo, até para evitar aquela discussão lá das outras receitas quando do processo de revisão. Mas eu acho que vocês fizeram o correto. Eu lembro quando daquela apresentação no ano passado, eu não estava presente, conversando com o Matar, até mandei um e-mail para ele. O consumidor de baixa tensão, ele ficaria pendurado em uma recomendação que nós mandaríamos para o MDIC, para que ele obrigasse que todos os equipamentos já viessem com um fator de potência na faixa tal. Se ele não fizesse, o consumidor ia continuar pagando penalidade por baixo fator de potência sem poder fazer nada. E a indústria de eletrodomésticos no Brasil, não sei se vocês sabem, mais de 60% estão na mão de 3, 4 fabricantes. Então tem um poder de mercado muito grande, concentrado em muito pouco. Então vai ser, vocês fizeram certo. Depois de mercado de energia e tal, essa área de fator de potência é a que mais me empolga, então por isso que eu fiz questão de dar. Mas acho que vocês fizeram certo. Agora, Romeu, acho o avanço, ele tem que ter um dia. Então, acho que na nossa agenda regulatória tem que estar sempre previsto, porque não envolve só o consumidor, a indústria também. Não adianta querer colocar o consumidor sem a indústria não se envolver. E envolve o planejamento da operação e da expansão, porque se suponha que desse certa proposta original e a indústria, a gente obrigasse que os equipamentos eletrodomésticos viessem com um fator de potência de no mínimo 0,98. Haveria a chance do sistema, em lugar de ficar reativo, se tornar capacitivo, o que também gera custo, aumenta a tensão, etc, etc. Então é uma coisa que tem que ser feita envolvendo um bocado de gente para não ficar parecendo a tomada de três pinos, que alguém de uma hora para outra resolveu fazer. Eu, por exemplo, em casa eu não sei o que faço, agora tenho que comprar adaptador e já não pode mais vender adaptador, é proibido, é no câmbio negro que se compra adaptador hoje.
para a tomada de dois, para descobrir isso esse dia. Eu falei, pô, me dá uma, não posso dizer quem eu sou, né, porque eu sou diretor da ANEL comprando adaptador no câmbio. Resolve. Então, acho que é isso. Acho que a gente tem que dar esse passo, mas tem que combinar melhor. Acho que não quero ser tão... Não é nem pessimista, mas acho que 5 anos para isso seria um bom prazo. Mas tem que envolver um bocado. Um P&D para discutir essas coisas é uma ótima alternativa. Está aí uma sugestão interessante, doutor Edivaldo. Quer dizer, pelo que está no relatório, né, a área continua analisando essas interações com o IMET, mas talvez abrangendo essa possibilidade de uma tarifa, como usa outros países, né, Edivaldo? Então, enfim, o assunto deve continuar lá com a, vamos dizer, em estudo pela área para ver o que cabe evoluir. Eu acho que é uma boa ideia. Ok? Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Então, proclamo que a diretoria decidiu pela aprovação da resolução normativa que modifica a abrangência na aplicação do fator de potência para faturamento excedente reativo de unidades consumidoras, excluindo a possibilidade desse tipo de cobrança a todos os consumidores do grupo B. Próximo item.